Salve, salve galera, Jeff06, e aí, tudo beleza com vocês? Pessoal, queria mostrar para vocês aí essa motinha, tá? Esse é o primeiro motor que a gente está fazendo aqui na oficina, então eu tô mostrando para vocês aí, ele já está parcialmente desmontado, tá? Então eu vou colocar desde o início, vocês vão ver quando eu comecei a desmontar ele e tal, tirar a parte de cima, ele estava fazendo um barulho excessivo esse motor e estava queimando um pouquinho de óleo, tá? Então a gente começou a desmontar, já identifiquei vários problemas aqui e eu vou mostrar para vocês aí no decorrer do vídeo, fechou? Vamos lá! Já abrimos a parte superior do motor, conforme eu havia dito para vocês, aí ela estava fazendo um barulhinho no motor, né? Eu falei que ia ter que abrir aí para verificar o que era. Aparentemente aqui, ó, na parte de cima tá tudo certinho, a única coisa que a gente encontrou aqui, ó, excesso de cola, galera. Na hora que fecharam isso aqui, ó, fecharam cheio de cola, tá vendo, ó? E isso aqui é um perigo, né, galera, para manter aí a vida útil do motor. Essas colas, tá vendo isso aqui, ó, é duto de óleo, galera, ó. Aqui entra óleo, sobe, lubrifica toda essa parte. Se escapar um negocinho desse aqui, ó, tá? Porque quando você aperta, ele vai para dentro, tá vendo? Olha aqui, ó. Quando você coloca as duas partes e aperta, ele vaza, tá vendo? Ó, ele vai para um lado e para o outro. E o que cai para dentro do motor aqui, ó, com o tempo ele solta. Pode entupir os dutos aí de lubrificação, tá vendo? Muita cola, galera. Então eu vou ter que desmontar esse motor aqui, não vai ter jeito. A gente vai desmontar para verificar, fazer tudo direitinho, ver o que tá acontecendo, né? Olha aqui também essas partes aqui, ó. Olha quanta cola, galera. Tá vendo, ó? Tudo isso aqui, ó, silicone, cola na junta. Isso aqui é um veneno, né, galera? Então a gente vai verificar direitinho o que tá acontecendo aqui. E aí eu vou mostrando pra vocês aí. A gente vai fazer esse motorzinho. Já identifiquei que tá aqui, ó, com um desgaste aí, tá bom? A gente deu início aqui, já comecei a desmontar. Falei, vou ver como que tá a situação aqui debaixo do pino, porque eu ouvi um barulho, principalmente nessa base aqui, tá? Então logo de cara aqui, ó, eu desmontei, né? Tirei a tampa aqui do estator. Logo de cara eu já percebi, ó, como que tá esse pino aqui, galera. Tá? Pra quem não sabe, esse pino aí, ele é da base aqui, das engrenagens do comando, tá? Então ó como que tá isso aqui, ó. Isso aqui não pode acontecer isso aqui, ó lá, galera, ó, tá vendo? Tá deslizando, ó. Isso aqui, ó, ele tem que ficar travadinho, sem movimento. Ele tem uma mola ali que força isso aqui. Porque conforme isso aqui fica batendo, fica fazendo barulho no motor, né? Então ele tem que ficar bem paradinho, olha lá como que tá, ó. Quando a gente roda aqui, vocês veem, ó. Ele tem que topar nessa base aqui, ó. E ficar quietinho lá no canto dele. Galera, já deu pra perceber aqui que já tá com uma folga no cilindro aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Faz até barulho, tá? Então já tem uma folga. Então aqui com certeza vai ter que trocar pistão, anéis, cilindro aí, tá? E vamos desmontar para ver como que tá a parte da biela, a parte de baixo, tá? Mas aqui já é certeza. E tá aqui o cabeçote. Aproveitar que tá fora, trocar também retentor de válvula e ver como que tá aqui, né? Ó, tá bem carbonizado, tudo. Aproveitar e fazer completinho o cabeçote também, né? Tá, retentor, ver como que tá os guias e todo o restante. Bom, galera, voltando aí com o motorzinho desmontado, como vocês podem ver, ó, já retirei as duas laterais para examinar tudo direitinho, né? Biela tá boa, então só cilindro mesmo aí que a gente vai trocar, fazer a retífica do cabeçote, trocar guia de válvula, retentor, né? Ó, a parte de baixo tá tudo certinha, biela tá boa. Aí tá aqui as peças, ó. Eu ainda vou fazer a limpeza, separar, analisar tudo direitinho. Tá, o pistãozinho aí, ó. Tava bem carbonizado e tal. Mas a camisa até que não tá tão riscada não, mas tá dando umas queimadas. Então, ó lá. Tá, não tá tão ruim não, mas tá queimando, então a gente vai trocar, né? Não compensa fazer retífica. Cabeçote, eu vou fazer a retífica dele. Carbonização aí, ó. Tá vendo? Eu já raspei um pouquinho ali pra ver. Essa moto ela tava com o filtro aberto, então entrou muita sujeira aí, o cara ficou rodando um tempo assim, tá? Mas ó, filezinho. E aí a gente vai fazer agora tudo aí, ó, as peças tá aí, beleza? E aí eu vou mostrando pra vocês isso aí, como vai ficar esse motorzinho aí, ó. Vou mostrar aqui do lado de cá, tá aberto aí, ó, beleza? Então vamos dar início aí, começar a trocar as partes, né? Descontaminar aí também o que precisa aqui, para ficar tudo bem limpinho, serviço de qualidade, beleza? É nóis!